Hoje a gente tá fazendo uma fogueirinha pra assar um montão de coisinhas. Gravei os pauzinhos agora, vai. Explica aí como é que tá as coisas aí, o que vocês fez? Hoje eu tô no sítio da vovó Ni. E ela vai me ajudar. Nossa, Deus, ainda Vem, vó! Vem, vó! O que é isso que vocês fizeram no chão Vou aí? ajudar também. Vamos fazer então uma Você linda pega fogueira. meu oi. Pra... Vovó é linda. Uma linda fogueira para nós assar um churrasquinho. A Julinha e a Sossô. Isso. Pega mais aí, Já pega tô aí. cansada. Pega mais, Sofia. Mas tá. Mais essa boquinha aí, ó. Vamos ver. Tem até sabuco rosa. Põe aqui esse daqui. Olha. Puxa, Jesus, caiu. Não ficou muito alto não, rapaz. Põe um Ajuda, pouquinho Júlia, só fazer. do jeito de pôr Tô fogo. de férias. Tá de férias? Ah, férias. Férias do quê? Você nem estuda ainda? Ajuda, Júlia. Eu estudo. Fazer a Aí fogueira. eu tenho férias. Aí, não, vai derrubar, Júlia. Me derruba. Aí, agora Já pode, chega, já chega. agora pode engradear os pauzinhos. Esse não. Tá muito bom. Ah, esse também Põe não. esse sabuquinho em volta aqui, Sofia. Essa formaia é importante, gente. Agora pode pôr fogo. Bota o fogo no papel e põe lá debaixo. Quer ser no papel. Olha, tem um angu lá. Ó. Não, e Vovó, agora? eu tenho medo de que não tem. Aí eu colocar. Não, calma. Pega, Júlia. Põe por baixo Ai, aqui. ai, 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 ai. Sofia. Aí, vamos lá. Toma, Sô. Põe o outro aqui debaixo, Sofia. Precisa de um óleo pra pôr aqui no sabuco, gente. Olha. É, ué. O fogueiro caiu no sabuco. Vou pegar um óleo ali que nós foi. Calma aí. Pode. Vai pelejando aí. Gente, a nossa fogueira caiu. E agora tá muito desmontada. Ai, eu vou pegar o mais grande. Pau. Aí eu tenho que colocar. Tá pegando fogo. Agora. Agora. Júlia. Tá mais. Pessoal, tô agora mais. Foi. Sai de perto agora, senão vai queimar. Agora vamos fazer espetinho. Para nas costas. Esse aqui foi o Jus que fez. Tá bom, vai cair, filho, vai cair. Ó. Eu vou limpar o ovo. Aham. Ai, o seu tá caindo, filho. Deixa esse ovo aí que caiu. Depois da linguiça vai ser maior. Oi! Meu Deus. Olha não, Júlio. Peraí. Deixa isso aqui pro final, deixa pro final. Ô, filha, arreda pra cá. Aí põe a linguicinha. Azeitona, Juju, ó. Põe azeitona no seu. Eu vou arrumando a desordem aqui. Põe a linguiça pra mim. Agora nós vamos pôr inhame. Enfia a linguiça.
Toma, Juju. Põe só o negócio. Fica sabendo desse homem. Preenchendo com linguiça aqui. Ô pai, será que vai ficar gostoso inhame? Ai, Agora, gostoso. Vamos ver depois. Juju, pô. Se sobrar algum pra apodrecer, ficou ruim. Se não sobrar nenhum pra apodrecer, ficou bom. a Juju ela se vira, cara. Aí, Juju. Tá gostando? A Juju se vira igual ela foi. Pai, Olha, Sofia, você consegue pôr em mim, não? Segurou a rodeira. Vai, Sassô, ó. Segurou a mão? Hã? Segurou a mão? não. Ô, Ju, tem jeito de pôr ovo aqui? Tem. É, esse ele tá pondo aqui. Não deu certo. Não, Juju. Será que eu ponho só aqui? Olha que chique, Ju. Ah, vou passar aqui, mamãe. O espetinho ficou lindo, gente. Tá pronto. Eu pus só... Sem tão ser a grande que não gema, tá nem pus vendo só aqui, ó. um negócio branco. A clara. Põe, Juju. Aqui. Quer que eu te Aqui, ajude, Juju? ó. Não, vai, deixa a menina fazer Põe sozinha. aquele ovo inteiro ali, né? Pra Ela sabe. O que eu ponho mais? Azeitona, ela fez, sabe, pô, tadinha. Não, não precisa. Ela Pode tá pôr certa. cenoura aí também, Sofia. Não, não quero. Pode pôr, a Juju pôs duas pra ela. Toma, Eu não Sofia. Ah, e, Aqui. aí, caiu o ovo, olha. põe. Eu não quero. Deixa a avó te ajudar. Vale ajuda, gente. Fala ajuda comigo. Eu vou pôr a gema. Eu sei colocar. Então eu vou colocar no meu. Aí não para não, Sofia. Não aperta muito não, o ovo cai. Ô, gema. O ovo tá caindo. Aí, já chega Não, agora. Vamos colocar- ver passar agora. Não, vou eu tenho passar. que pôr um negócio. Olha o meu O aqui, ó. ovo, eu tenho que. eu Pode quero pôr, pôr Ju, o filho? ovo. Pode, ué. Ajuda a pôr um ovo aí, mano. Olha, aqui em cima. Aí, É, ó, ué. esse menino vai queimar. Tem que pôr em cima. Se pôr de baixo, não dá certo, não. A Júlia. Não, você vai. O meu espetinho é mais Daqui nem meu. Oi. pequeno. Não dá certo, não. Só o meu que parou, né? Eu também. Põe o seu antes que Ah, cai. eu acho que eu quero mais. Oh, Deus, Deixa oh, pôr, meu mãe. Azeitona assada. Oh, Azeitona Deus, tá muito oh, mole. meu Deus. E o marshmallow, nós não foi. Não, mãe, mas a marshmallow é depois, sozinho. É, ué, senão sobremesa. fica muito... Vai, Sofia. Ai, tá quente. Põe pra mim. É. Vou beber água, tá, gente? O ovo aqui pros Me cachorros. espera. Espera aí. Tira. Joga pros cachorros. Aí. Agora já só. Agora a gente vai pegar. O espetinho já assou. Agora, esse é o meu. Agora a gente vai comer. Aqui agora. Vem. Passa, quem? Ô, Juliana, eu vou Ô, falar. minha filha, não tem problema não. Agora aqui, ó, pai. Vem, Sassô, ajudar a mamãe. Oh, meu Deus. Aí, agora é a Não, meu Juju. sozinho. Agora é a Juju. Já achou algum? Mais algum? Esse aqui, filho, ó. Vem cá, você vê, ó. Aí. Olha, mais um. Agora nós vamos experimentar o daqui. Não, os outros não tá pronto, não. Nós vamos experimentar esses daqui para encerrar lá, ó. Aí, olha lá, papai experimenta, Ju. Então. Fala que se tá gostoso. Tá gostoso. Olha lá pro papai, fala com o papai. Tá gostoso. Agora a Sofia vai experimentar. Olha lá pro papai. Meu filho, Tá não vou bom. subir na mesa, não. Já tá bom. Vá. Você tá olhando se tá bom? Uhum. Ó, Júlia. Aqui, Sofia. A sua petitinha. Vamos comer churrasquinho assado. Aqui.
Vou comer a gema. Em pé, Júlia. Tá bom. Tá bom? Agora vai experimentar a cenourinha. Fica em pé, amor. Vai experimentar de tudo. Olha lá pro papai. De tudo e um pouquinho a mais. Olha lá, Juju. Mais ou menos. Muito gostoso. Não, tá bom. Mais ou menos. Amassou, menina. Tá bom, ó. Olha lá, agora vamos dar tchau, papai, ó. Tchau. Ficou muito gostoso. Muito gostoso.